Saúde, eu sou Helena Wesley e nessa quinta-feira, 21 de junho, você acompanha o Agora Notícias. Uma adolescente de apenas 15 anos morreu com um tiro na cabeça ontem em Itaipuaçu, Maricá, enquanto brincava com uma arma de fogo junto a dois outros amigos. A repórter Renata Sena tem mais informações sobre o caso. Boa tarde a todos. O corpo da Isabelle Castro, de 15 anos, a menina que levou um tiro na cabeça, permanece no Instituto Médico Legal do Barreto. Isabelle foi atingida pelo disparo na noite de ontem em Itaipuaçu, Maricá. O caso ocorreu quando ela e dois amigos de 17 anos mexiam, brincavam com a arma do avô de um deles, que é policial reformado. O que para muitos foi uma brincadeira de mau gosto, para a polícia foi um homicídio doloso, já que os meninos sabiam como funcionava o armamento e sabiam que estava carregada. Nesse caso, a polícia considerou que eles assumiram o risco e por isso foram apreendidos ontem mesmo. Outra coisa que agravou a situação dos jovens é que eles chegaram a mentir, inventaram versões para o caso e disseram até que um criminoso invadiu a casa, por isso a Isabelle estava morta. Tudo isso foi esclarecido durante a perícia na casa do jovem e os dois estão apreendidos. Trabalhadores de 57 anos ou mais já podem sacar o PIS ou o PASEP nas agências da Caixa Econômica Federal. E hoje de manhã já havia muita fila para quem queria garantir logo o benefício. A Marcela Freitas foi conferir. Cidadãos com mais de 57 anos já podem fazer o saque das contas inativas do PIS e do PASEP. O saque pode ser feito por servidores públicos e pessoas que trabalharam com carteira assinada de 1971, quando o PIS-PASEP foi criado, até 1988. Quem contribuiu após 4 de outubro de 1988 não tem direito ao saque. A novidade é que o período entre 14 de agosto e 28 de setembro será liberado para todas as idades. Até então, o saque era limitado para trabalhador que completasse 60 anos, se aposentasse, tivesse doença grave ou invalidez ou fosse herdeiro do titular da conta. Beneficiários que tiverem conta na Caixa Econômica Federal e no Banco do Brasil receberão o depósito automaticamente. Obrigada, Marcela. Obrigada a vocês que estão aqui já acompanhando o programa. Vou mandar um alô rápido. O Flávio Carioca, né, que é de Santa Cruz do Rio Pardo, em São Paulo. Então, obrigada, Flávio, pela sua companhia. Alcineia Porto, Fábio Freitas, Coquinho Jackson, Rosa Santos e José Carlos Miranda também. O nosso abraço aí para vocês. Fiquem à vontade para deixar nos comentários alguma denúncia ou sugestão que vocês queiram aí que a gente acompanhe e divulgue aqui no programa. Vamos falar de Copa do Mundo? Bom, Portugal ganhou um jogo meio mais ou menos, né, contra o Marrocos. Foi 1-0 ontem, mas para os portugueses que estão lá na Rússia acompanhando o Mundial já é o suficiente para acreditar aí na classificação e também numa boa campanha na Copa do Mundo. O repórter Renan Rebelo conversou com alguns deles, Vamos conferir. Boa tarde, Helena. Estamos aqui, ó, em frente ao estádio Luzhniki, em Moscou, acompanhando Marrocos e Portugal. Os portugueses estão vencendo por 1-0. Mas aqui o clima do lado de fora anda meio frio, né? O clima não. O clima, a temperatura não. Mas o clima entre os torcedores meio frio. Tem mais soldados, mais marroquinos até do que portugueses. Vamos ver o que está acontecendo por aqui, em volta. Pois bem, estou com uma portuguesa com certeza, certo, Fátima? É verdade, sou de Lisboa. De Lisboa? Sim. Então, confiante no seu Portugal, na Copa? Muito confiante, muito confiante. Temos lá o grande Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo que jogou no seu time, Sporting. É verdade, Sporting do coração. Será que ele termina a carreira lá? É difícil, mas gostávamos muito. Então, tá confiante em Portugal na Copa? Será que Portugal consegue aprontar igual que aprontou na Eurocopa e chegar na final dessa Copa do Mundo? Queremos que chegar lá. Viemos de Portugal aqui para lhe dar a maior força. Então é isso aí, olha.
Vale lembrar que a Prefeitura de Maricá está nos ajudando nessa temporada que estamos passando na Rússia, cobrindo a Copa do Mundo para jogar o Poço São Gonçalo. Então, até o próximo boletim, pacá pacá, ou seja, tchau, tchau. Valeu, Renan, pacá pacá. Brasil e Costa Rica se enfrentam amanhã às 9 da manhã e por conta disso diversos órgãos públicos terão aí um horário de expediente diferenciado. Na Prefeitura de Niterói, o horário de funcionamento será das 2 da tarde até às 6 da tarde. E em São Gonçalo, o tempo vai ser um pouquinho antes, a partir da 1 da tarde também, terminando às 6. Maricá havia decretado o ponto facultativo, mas voltou atrás, então haverá atividades a partir da 1 da tarde. E Itaboraí ainda não havia se pronunciado até amanhã. O governo do estado decretou o ponto facultativo. De fato, então não haverá aulas aí na rede de educação e nem atendimento nos postos do Detran, por exemplo. As repartições federais pode conferir aí expediente de shoppings e mercados no site cotogonçalves.com.br. Eu falei com vocês aqui sobre as dicas e tem muita dica legal rolando. Vou citar uma aqui rapidamente. O Paulo estava falando sobre uma reportagem no CIEF abandonado. Então, legal, Paulo. Vamos conferir essa sua dica. Bom, Diogo da Silva Costa, de 20 anos, confessou hoje a policiais da delegacia do Conceito que teve participação na morte do motorista de Uber David Francis Silva Soares, de 38 anos. O crime ocorreu em abril, quando o David tentava buscar um passageiro na comunidade da Palmeira, também no Conceito, ali na zona norte de Niterói, que foi alvejado por não ter acionado o alerta ali na... Uma das regras, né, do tráfico da região, às vezes, o farol, ou diminuir, ou também diminuir o vidro. Conhecido como Papa Léguas, Diogo é considerado o segundo homem na hierarquia do tráfico da Palmeira e, segundo denúncias que chegaram até a polícia, denúncias anônimas, ele seria responsável por expulsar pessoas de moradia e depois cobrar aluguel nesses imóveis para outros inquilinos. A polícia acredita ainda que a arma encontrada com o Diogo quando ele foi preso tenha sido a mesma utilizada no crime contra o motorista. Então, mais detalhes também que vocês vão conseguir na nossa edição impressa de amanhã. Eu agradeço mais uma vez a companhia de vocês e amanhã, sexta-feira, estamos de volta aqui no Jornal O São Gonçalo.